É aqui, no Parlamento Grego, em Atenas, que o Siriza vai liderar a aprovação de leis e reformas exigidas pelos credores. Os jornais desta manhã dão grande destaque às eleições e à tarefa hercúlea do próximo governo. São os cidadãos quem vai sentir na pele. Estou satisfeito pelo facto de Tsipras ter sido eleito, mas ele tem que trabalhar, tem que fazer reformas para reparar a crise, ajudar os pobres, dar prendas e dinheiro a toda a gente. A ideia que ainda gostamos de contos de fadas não devia ser assim, mas não existem alternativas, a nova democracia envelheceu. Os resultados foram desapontadores e eu estou pessimista porque já sabíamos qual seria a linha política a ser seguida, a de um terceiro morando. Sabemos agora que o povo grego já não tem nada de bom para esperar. No país berço da democracia, o povo mostrou que pretende o fim dos velhos hábitos políticos e que está aberto à mudança. Mas apenas o tempo vai demonstrar em que medida a espingarda das promessas segue no ombro da marcha política.